Uma cidade que avança em mobilidade para todos. Cachoeiro faz melhorias em sua infraestrutura viária e renova o transporte público com novos ônibus modernos e maiores, com capacidade para transportar mais passageiros. Veículos climatizados com ar-condicionado, adequados para acessibilidade de pessoas com deficiência, além de poltronas com entradas USBs para carregamento de celulares e câmeras de monitoramento. Bairros como Gilson Carone, IBC, São Luís Gonzaga, BNH e Santa Cecília já começam a receber essas melhorias no transporte. E isso é só o começo, porque Cachoeiro está de olho na qualidade do transporte público, investindo na modernidade de sua frota e na segurança de seu maior patrimônio. Você, Prefeitura de Cachoeiro.